Inspirada no livro homônimo da pesquisadora circense Sula Mavrudis, que também é curadora da iniciativa, o projeto Bossa Criativa apresenta a grande enciclopédia virtual. Os primeiros vídeos verbetes dessa enciclopédia reúnem depoimentos, histórias e números artísticos de mais de 80 circos que alegram diversas localidades do Brasil. O projeto prevê que os 87 registros audiovisuais sejam compostos por narrativas e informações sobre a vida no circo, vindas de famílias que há muitas gerações se dedicam à arte do picadeiro. Segundo os organizadores, elas fazem do circo sua arte, seu ofício, sua casa, carregando o mundo afora, suas empresas e moradias, preservando e perpetuando toda uma cultura e um singular modo de vida. Produzidos em grande parte pelos próprios artistas, os trabalhos audiovisuais estarão disponíveis no site www.bossacreativa.arte.br e no canal Arte de Toda a Gente no YouTube. Do Rio de Janeiro, Thaís Ribeiro.